aí, galerinha que assiste o meu canal, dá pra ver onde eu estou, galera? Aqui perto da empresa, aqui, ó, ao nome aqui do lado aqui do baú aqui. E vamos fazer aquele voo em FPV. Opa, tá vindo alguém ali, tirou a camisa. Vamos passar por cima. Nem viu o drone. Olha aí, galera. Vamos fazer um voo aqui de exploração. Estou aqui perto aqui da fundação da Faminas. E vamos explorar. Tem duas pessoas conversando ali. Vamos manter o drone nessa altura, galera, porque tem fiação aqui para todos os lados, né? Olha aí, dá para ver aqui, ó, a fiação aqui. Quase a gente não consegue ver, hein? Olha aí. E eu estou voando aqui quase 6 horas da tarde. Galera, quase 6 horas da tarde. É um horário também bom para fazer voo, né? Mas escurece muito rápido. Estou aqui às margens da BR-116, próxima aqui à Fundação Faminas, e vamos explorar. Olha só, já vamos descer aqui. Como o drone é curioso, estou com a Mavic Pro. Opa, tem um carro aqui, um caminhão parado aqui embaixo aqui. Tem outro aqui. Olha aí, galera, vamos rodar aqui pra gente ver se não tem ninguém, né? Ali tem outro ali coberto ali. Vamos sair fora daqui, galera. Já desci o drone aqui, nem olhei, né, se tinha alguém aqui, né? Podia jogar alguma coisa no drone, mas a gente ia fazer aquele voo em FPV, galera, né? Já cheguei aqui, falei, é aqui mesmo que eu vou fazer o meu voo. Já fiz vários voos aqui na fundação, né? Mas parei na margem da BR-116, tô com uma Mavic Pro. Uma Mavic Pro é um drone que tem um sinal bom, né? E eu falei, é aqui mesmo que eu vou fazer. Dá pra ver que, né, o sol ainda não se pôs ainda, ó. O sol tá quase indo embora. Olha o radar, galera. Ainda bem que tem esse radar aqui, porque antes não tinha, dava acidente. Aí colocaram o radar, né? Diminuiu o acidente. E não sei porquê, acho que por causa de pedágio, né? Tiraram o radar e o acidente, né? Os acidentes voltaram de novo e colocaram o radar. Graças a Deus, né? Não tá tendo mais acidente, porque agora as pessoas têm que diminuir a velocidade, né? Senão dói no bolso, né? Olha aí, vamos descer aqui. É incrível, né? Para educar as pessoas no trânsito tem que doer o bolso, né? Aí chegamos aqui no, praticamente no estacionamento aqui da Faminas, né? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês ali a fundação. Mas a gente vai fazer um voo aqui de exploração, de olho aqui nas fiações, galera. Olha aí, esse é um lugar aqui que já teve vários shows aqui nesse lugar aqui, né? Nesse estacionamento aqui, para ajudar o Hospital do Câncer, né? A fundação. Aqui, ó, aqui é a portaria da Faminas, né? Faculdade aqui em Minas. Olha aí, é em Muriaé. Aí é a entrada aqui, ó. Ali fica ali um porteiro ali, mas não vamos incomodar. E do lado da Faminas tem o supermercado aqui. Mas vamos passar com cuidado aqui, galera. Voando bem baixo. Não tem fiação no poste, no outro aqui não, né? Não tem, vamos bem devagar. Aí já chegamos aqui no mercado. Não vou falar o nome, já dá pra ver ali, ó, né, nos letreiros ali. Vamos chegar com bastante cuidado. É um supermercado muito, mas muito grande, galera. Olha aí, o pessoal ali conversando, né, desceu segurança. Tem uma mesinha ali, ó. Deve ser o lugar onde ele fica sentado. Lá viu o drone, falou pro rapaz. O rapaz já virou. Vamos sair daqui, né? Vamos sair daqui. Porém, aqui é um supermercado. Lógico que, né, com certeza vão gostar pra fazer propaganda. Olha o nome aí, ó. Mas vamos sair daqui. A minha intenção não era voar aqui dentro aqui desse estabelecimento, dessa empresa, desse mercado. A minha intenção é jogar o drone no alto do pasto ali. E o sinal tá como? Estou dentro do carro, quase aqui 6 horas da tarde, e o sol ainda não tá se pondo ainda. Olha aí, a gente tá voando contra o sol. A gente vai explorar, vamos explorar. Quem me acompanha sabe o lugar que eu estou fazendo o meu voo. Aí falo para vocês, eu já voei várias vezes aqui, mas aí trazendo para vocês em ângulos diferentes, né? Voo de exploração, bom é isso, né? Dá para explorar bastante lugar. Aí o processo que eu falo para vocês que eles fazem, né, pro barranco não ceder, isso é muito válido, galera, ó. Olha aí, dá para ver o que a chuva faz. Em cada intervalo aqui da subidinha, ó, tem a grama, né? Olha que bacana, olha que bacana. Vamos explorar. Vamos levantar aqui o gimbal aqui para ver se não tem nenhuma fiação. Dá para ver ali o coqueirinho ali, ó.
Vamos chegar por cima aqui, vamos fazer aquela exploração, já vai deixando aquele joinha. Olha que interessante, né? Ó, o coqueirinho tá plantado ali no monte ali, ó, de terra. Incrível, né? Dá pra ver que mesmo fazendo voo na parte da tarde, olhar aqui dos lados, aqui na lateral, né? Porque pra ver se não tem nada pra que obstáculo, né? Pra não bater o drone, eu fazer aquela horda bem suave, olha aí. Bem suave. É, e os dedos começou a tremer aqui, galera. Entendi que os dedos aqui não tá legal, não. Olha aí. Olha só, os boizinhos embaixo. E falando pra vocês, vai deixando o seu joinha, se inscreva no canal Tom Drone, sempre trazendo voos pra vocês assim, né? Sempre tentando trazer novos voos pra vocês, explorando, estilo Tom Drones. Olha, tô olhando aqui pra ver, né? Se não tem aqui fiação, vamos descer o drone aqui, galera. Vamos descer o drone. Vamos descer o drone e se segura aí, que a gente vai dar aquele passeio. Aí, falo pra vocês, o Mavic Pro, né? Praticamente aqui na zona rural, né? O sinal pra mim aqui tá de boa, galera. Dentro do carro, daqui a pouco mostro pra vocês onde que eu estou. Dentro do carro já estou bem longe com o drone. Aí o sol, falando pra vocês, ó. Olha aí, de frente pro sol. Então vamos jogar o drone à minha direita. Vamos jogar o drone à minha direita. E vamos explorar, já vamos subir o pasto. E fazendo aquela exploração aí. Eu fico encantado com o quê? Com as árvores antigas, né? Olha aí. O que o bom de fazer voo é aí, ó. Ficar debaixo aqui da árvore, na sombra, tranquilo, de boa. Mas estou com muito cuidado aqui, galera. Por quê? Caso aconteça alguma coisa com o drone aqui pra, né, chegar no alto desse morro aqui. É complicado, né? É complicado. É complicado. E tá quase a noite, né? Tá quase anoitecendo. E o Tom Drone fazendo voo daquele jeito dentro do carro. É chegando aqui a 1,5 km, galera. Olhei aqui no... A 1,5 km. Não parece, mas a 1,5 km, né? Olha que bacana. Olha o que a gente achou aqui, ó. Sempre eu faço os meus voos, me deparo com as caixas d'água, né? Mas não estou vendo cano nenhum aqui. Vamos chegar por cima da caixa d'água aqui, galera. Vamos dar aquela olhada. Vamos dar uma olhada. Olha só a caixa d'água, né? Não deve ter água não, porque olha aí. Tá tampado, né? Aí, tá sem tampa. Vamos chegar mais por cima aqui, galera. Mesmo assim, eu tô com medo aqui de ter alguém aqui, né? Mas vamos dar uma olhada rapidinho aqui, ó. Olhando dentro aqui, não tô vendo nenhuma água. Vamos fazer os movimentos aqui bem tranquilo aqui, galera. Mesmo assim, tô com medo aqui de chegar alguém aqui, né? Aí tem algumas cordas aqui enroladas aqui na caixa d'água. Vamos chegar perto dessa outra aqui, ó. Não tá dando pra ver nada. Mas vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada pra ver se vem alguém aqui. Tem algumas árvores aqui. Não posso subir o drone, né? Não posso subir o drone. O sinal do Mavic Pro é excelente, galera. Estou dentro do carro. Dentro do carro, olha aí. É... 1,599 km que eu cheguei ali, quase 1,6 km. Olha que bacana, olha os movimentos, olha os movimentos. Vamos descer aqui, vamos descer aqui, vamos explorar. Já estamos no pasto, né, no alto aqui do pasto, perto aqui da fundação. Olha só aqui do lado aqui, olha aí, um loteamento aqui embaixo aqui. Parece que começaram o loteamento aqui, né? E pararam, né? Olha aí. Mas vamos jogar o drone mais pra frente aqui? Tá me chamando a atenção. Ah, tá. Lembro que eu fiz um voo aqui. Acho que eu fiz uns 3 voos aqui atrás aqui, né? Tem aqui um lugar bonito, essa lagoa aqui atrás aqui. É um condomínio fechado, né? Olha aí. Tem essa mata, né? Ao fundo ali tem a empresa ali, Crystal Temper. Olha aí, perdi o sinal, vou subir o drone. Eu mesmo estou subindo o drone para recuperar o sinal, recuperei o sinal. Não vamos dar mole não, né, galera? Vamos dar mole não, tá quase a noite, né? E se o drone cair na mata aqui, não tem como pegar a noite não. Tem que esperar amanhecer e vir aqui, né? Mas acredito que o voo tá um voo liso, um voo na mão, como eu falo. Aí, começaram o loteamento aqui, né? Começaram a asfaltar ali, ó, terminaram ali, não continuaram, né? Não deu continuidade. Vamos descer o drone aqui, ó, vamos descer o drone. No começo do voo, quando eu olhei pro pasto aqui, a minha intenção é jogar o drone aqui em 2 árvores que tem aqui do meu lado direito, ó. A gente vai deparar com as árvores aqui, né?
ao fundo lá, ó, aquilo lá não é o campo, aquilo ali desce, os helicópteros, né, quando vem algum paciente de fora, né, em tratamento com câncer, aí o helicóptero desce ali, naquele gramado ali, aí as árvores, eu estava com a ideia de passar entre as árvores, mas não vou não, estou bem longe e não quero dar esse mole, né. Não abusar não, né? Meus voos hoje é voo de exploração, mas eu evito de passar por baixo de galhos, né? Evito passar assim nos lugares assim complicados. Aí tem vários boizinhos ali, ó. O boizinho no meio da estrada ali, ó. Eu evito porque se der algum problema, né? É difícil da gente vir no lugar e recuperar o drone, né? Então a gente tem que evitar. No começo eu gostava de fazer alguns voos abusados, né? Aí, o boizinho, ó, assustei o boi sem querer, não era para assustar o boi, né? Olha aí. O boi, para parar aí, boizinho, para parar aí, não quer te assustar não. Saiu de lado, aqui é o outro aqui em cima aqui, ó. Eu não gosto de assustar os bichinhos, galera. Vamos sair fora daqui. Vamos sair fora daqui porque nem né, para não assustar o bichinho, já assustei o bicho aí. Assustou outro aqui. Olha aí. Vamos sair fora daqui. Vamos sair fora daqui. Olha só o tamanho. Aqui é o estacionamento aqui do mercado, né? Mas parece que essa área aqui eles não estão usando, né? Porque todas as vezes que eu faço os meus voos aqui, eu me deparo aqui, né, sem nada. Eu não sei o que que eles pretendem fazer aqui. Eu acho que eles iam fazer shopping, eles iam fazer alguma coisa aqui, galera, mas não fizeram não. Olha aí, agora já chegamos aqui na Faminas. Olha o tamanho da Faminas, né? É uma faculdade, né? Olha aí, muito, mas muito grande, né, galera? Vou tentar descer aqui, galera. Olha só. Estou bem longe, o sinal para mim que tá de boa. O sinal para mim tá de boa. Tá tranquilo, tá favorável, como eu falo. Vamos descer por cima aqui, ó. Por cima aqui desse telhado aqui, né? Desse galpão aqui. Olha aí. Vamos descer no gramado ali. Vamos descer no gramado. E o sinal para mim tá excelente, galera. Vamos descer daquele jeito. Vamos descer bem devagar. Eu acredito que não tem fiação. Um lugar onde tem esses refletores assim, né? Não tem fiação. Né? Mas vamos descer com bastante cuidado, né? Não quero bater para falar, não tem sim, tem fiação. Não tem, galera. Vamos descer aqui com cuidado. Olha, no gramado aqui, vários lugarzinhos aqui de concreto, né? Olha aí, uns quadradinhos de concreto. Olha aí, o lugar aqui é a lanchonete, dá para ver ali no letreiro aqui à minha direita, Faminas, né? Tem que virar o pescoço de lado. Olha lá, eu sei que é Faminas, né? Faculdade, aí, o pessoal, a lanchonete aqui, ah, o pessoal ali, ó, o pessoal, né, faz ali os lanchinhos ali, do intervalo, né, eu acredito que, eu não sei o horário que abre aqui a faculdade, né, para estudo, dá para ver que o estacionamento, né, é, não tem ninguém, não tem quase carro, só tem um carro ali que eu vi ali, e a fiação, tem que ter cuidado com a fiação, e falando para vocês, né, que aqui já teve vários shows aqui de cantores aqui, né, de pessoas famosas mesmo, né, para ajudar, né, o Hospital do Câncer, né? Eu acho muito bacana. E a fundação aqui do meu lado direito, a gente está na Faminas. Agora a gente vai na fundação. Vamos descer atrás desse letreiro aqui, galera. Vamos descer aqui. Eu tenho que ter cuidado que eu sei que tem fios aqui, ó. Já passei por baixo nos fios ali, não deu nem para vocês verem, né? Porque eu sei que tem fio ali. Aí, olha só, a fundação. Fundação Cristiano Varela. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Memorial Fundação Cristiano Varela. Olha lá. Vamos chegar ali perto ali da do aqui é o memorial dele, né, do Cristiano Varela. Vamos chegar aqui a estátua aqui dele, né? Ele acho que sofreu um acidente, né? Morreu de acidente de automóvel, né? Olha aí a estátua aí. Muito bacana, né, galera? Um lugar lindo demais. É aqui dentro desse vidro aqui, desse espelhado aqui, né? Tá a história dele ali. Ele gostava muito de cavalo, né? Tá a história dele ali, galera. Tem muito tempo que eu entrei ali, né? E a gente vai andando ali, vários setores ali, explicando a trajetória de vida, né? Por que que surgiu o hospital aqui do câncer, a fundação. Mas é isso aí, olha aí. Estamos aqui, ó, do lado da empresa lá. Não estou fazendo propaganda porque eu não ganho nada com isso, mas tem que ter muito cuidado aqui, tem fiação. Aí parei atrás do baúzinho aqui, ó, do baú aqui, ó, do caminhão. E pensei que ia perder o sinal. Alguns momentos tive perda de sinal, mas olha aí, olha o carro. Parei meu carro ali atrás do baú aqui, ó.
Só tem um baú aqui, não tem a cabine, né? Olha aí, estou ali dentro do meu carro, fazendo voo tranquilo, né? De boa lá, dentro do carro, com a Vicão Pro. É isso aí, galera. Desde já agradeço a todos vocês e até a próxima, se Deus quiser. Aonde Tom Drones foi, ó. Um abraço!